Enquanto isso, em algum outro lugar, mais ainda na Terra, bem-vindo à Terra dos Vinos, clone. Suponho que poderia dizer o mesmo a você, clone. Não é possível que o mailer que morreu ali na explosão de Angstrom Levi o original e nos ambos sejamos clones do clone original? Como o OSA? Não somos uma segunda geração de clones. Bem, um de nós com certeza é, mesmo se o mal ler que matamos era o original, um de nos foi clonado de L e M clone. Sim, somos ambos os mesmos, mas é estranho saber que somos ambos clones. Sei que no passado a disputa entre qual de nos era o clone e qual não era dirigiu nossa ambição. Estávamos constantemente tentando impressionar o outro para provar que éramos superiores. Então somos ambos certamente clones de Mauler, um de nós é um clone do outro. Acredito que descobri uma nova fonte de disputa entre nós. Eu não entendo. Está claro para mim que você é o clone e eu sou o original. Exatamente eu sinto da mesma maneira. Então suponho que devíamos voltar ao trabalho. Sim, vamos. Siga o perfil para, as para ficar por dentro das novidades.